dia, Valdomiro. Bom dia, Chico. Beleza? Gostei da casinha já, viu? É, ficou com outro formato já, né? É, tá linda. É, hoje nós terminamos de passar o bambu atravessado. Vou mostrar ela? Vamos. Ela pode gravar os meninos ali, não importa não. Não importa? Não, não, pode. Eles querem ficar famosos? Eles querem ficar famosos. Legal. Nem que seja por meia hora. Tudo bom, querido? Eu também, você tá bem? E o bracinho? Cuidado pra você não escorregar aqui. É, porque aqui é melhor você dar a mão pra ela, Valdomiro. Não, pode deixar. É? Eu vou ficar aqui. Vem cá, aqui você tá protegendo a mão do homem. Na mão do homem? Oi! Oi, Alexandrina. Oi. Nós vamos ver a primeira casa, viu? Perfeito. É porque a casa é mais importante. Vem chamar o Valdomiro aqui que acredita que o meu gás acabou agora. É tão bonito já. Valdomiro, você vai ter que ir lá que acabou. Oi, o gás. Gente, bom dia. Ih! Alexandrina está sem beleza. Gás. Acabou o quê? Ah. Não, então vamos voltar. Pera aí, então vamos voltar tudo para trás, vamos parar tudo. Eu vou lá comprar o gás então. Ah, o Chico vai lá. É melhor eu ir, Alexandrina. Então, aqui. Senão vai dar rolo. É. Pera aí, deixa eu. Ô, meu chão, ô, Alexandrina, mas você só apronta comigo, viu? Por que ele não faz na lenha? Por que ele não faz na lenha? Mas vai demorar acender, não? Vai demorar mais eu ir lá. Então é assim. Então tá bom. Ufa. Depois eu vou entender. Então pega os palácios e vai acendo. É. Fala. Mas, eu vou te falar, viu? Que Chico, só bota. Obrigado, deixa eu pegar minha bolsa. Gente, que confusão. Alexandrina. Isso é largação. Isso é sacanagem comigo, né? Bom dia. Bom dia. Não, não é sacanagem, é largação mesmo. Sabe o que que é? Oh. É porque eu nunca... Aqui tem dois bujão. E os dois tá sem gás? Os dois tá sem gás. Isso é que é dona de casa, viu? Escuta, eu trouxe uma abobrinha. Você não quer abrir minha mochila aí pra pegar? Ver. É que a mochila é muito cheia de coisa. Aí, ó. Abre aí, tá nesse buraco. Oh, meu Deus do céu. Isso é uma falta de vergonha. Ó. Eu trouxe abobrinha e trouxe uma coisa que eu acho que você esqueceu de pedir pra mim. É o quê? Queijo ralado. Ah, tá aqui. Não, isso aí não é meu. Não fica pegando as minhas coisas, não. Cadê o queijo ralado, então? Tá aqui dentro. Ah, tá. E eu trouxe uma mulher também aí. Tá louco? Olha lá. Ele acha que é uma mulher. Oi, gente, entra aí. Ah, ele fala assim, não tem que nem minhas coisas, não. Que eu não tô interessado em pegar nada. Não, mas... Você... Olha a abobrinha. Ó, oh, Alexandre, não tinha abobrinha em lugar nenhum. Eu comprei essa. Não, mas essa daqui tá boa. Tá boa? Olha a abobrinha. Mini abobrinha, viu, gente? E eu trouxe queijo ralado que eu achei que você ia pedir. Não, mas é que eu tinha aí. É, porque ele gritou pra mim quando eu tava no supermercado. Eu falei, é melhor pegar. Entra aí, Diana. Escuta, você vai acender o fogão, né? Vai. Então eu vou filmar o pau-a-pique enquanto isso. Vai lá filmar o pau-a-pique. Tá bom? Tá bom. Vai lá. Aí, eu vou te ralando porque a outra já tá ralada, né? É, a abobrinha ralada? É. Tá bom. Tá bom? Então tá bom. Depois você me explica como que faz, tá bom? Tá bom. Nossa. Beleza. Eu quero aprender como é que faz. O que que vai ser hoje? É omelete de abobrinha. Omelete de abobrinha. Dificílimo. Não, eu só vou, é facinho de fazer. Eu só vou ralar, porque eu já tenho ralada aí. Ah. Né? Que eu já ia fazer. Mas daí, eu vou ralar essas daqui que você trouxe pra entrar aqui. Então tá bom. Agora, o que aconteceu com a sua humildade que você tá fazendo uma receita simples? Porque hoje eu não ia fazer comida. Depois eu falei assim que eu ia fazer uma omelete de abobrinha pra dar pros rapazes comer. Você vai dar só isso pra eles? Tem que dar carne, Alexandrina. Eles comeram carne ontem. Carne vermelha todo dia não faz bem, filho. Não, né? Não. Eles comeram carne ontem. Hoje eles vão comer omelete. Não é melhor do que comer feijão puro? Tá bom. Essa televisão ligada, gente? É, pois que é, né? Isso, Alexandrina? Você sabe o que é? Eu já me ligaram que eu levo. Você tá se sentindo muito solitária, Alexandrina? Não, não era. É que eu ia pegar uma receita. Ah, tá bom. Beleza. Aí a receita é mais importante, claro. Eu ia pegar uma receita ali. Gente, ela vai limpar com detergente a abobrinha? Eu não acredito, Alexandrina. Não, é só papo por causa do coro. Tudo bem, vai, Alexandrina. Ó, oh, gente, é verdade. Por quê? Eu vou ralar ela com uma casca. Tá bom. Entendeu? E diz que é pra tudo lavar com sabão, então vai sabão. Mas não pega nada, não. Tudo viu? Bem, tudo não bem. Não pega, não. Só espero que você não queira lavar eu quando eu chegar aqui, né? Olha, vai, olha. Vai lá, vai fazer sua comida. Não é fácil, não. Não tá difícil, não, né?
Não. Porque esse negócio tá aqui nunca acaba, tá certo, né, Adriana? Ah, mas tá acabando. Se Deus quiser, se Deus quiser, já tá acabando. Tá acabando? Já tá acabando. Se Deus quiser, já tá chegando a vacina, já tá acabando. O Chico, a abobrinha tá... Mas, como é? Explica a receita. Você rala a abobrinha... Rala a abobrinha. Peraí que eu vou pegar as que já tá aqui. Peraí. Não, mas conta como que é, porque daí eu vou no pau-pique lá. Vai lá, ó. Peraí. Não, mas eu quero primeiro que você conte a receita. Peraí que eu já tô indo. O povo ficar com água na boca, Alexandre. Deixa eu pegar aqui. É simples. Olha. Simples. Já tem cebola ali, já tem tudo. É ralar a abobrinha, é misturar com ovo e fazer omelete. Uhum. Aí, mas vai cebola, né? Vai cebola. E todos os temperos. E todos os temperos. Cheiro verde, que já tá aqui, ó. Ah, já tá tudo aqui. Tá tudo cortadinho aqui, ó. Tá vendo? Tomate. Você refoga antes o tomate? Não, não refoga não. Mistura tudo. Ah, é? Mistura tudo? É, mistura tudo. Então tá, mas não faça antes de chegar. Não, eu não vou fazer. Quer filmar? Eu vou esperar. Ó, aqui. Só que tem uma coisa assim, não esqueça de acender o fogo, senão vai demorar mais. Não, o Valdomiro tá acendendo. Não, ele veio trazer a lenha, ele não vai acender ele fogo. Ele tá acendendo, não? Não. Ah, mas é você que vai acender, Alexandre. Ah, tá bom. Eu tá vou bom? Acender. Tá vou bom. Deixar aí, as mulheres ficam com as mulheres, tá e os homens ficam com os homens. Tá bom, vai lá. Tchau. Tchau, Chico. Ó, o fogo tá bem apagadinho aqui, viu? Não, mas eu já vou acender. Ah, você vai acender, Valdomiro? Agora. Vai. Ah, ele vai acender. Eu pensei que não ia. Eu pensei que você tinha fugido. Não, aqui é correria pura. E vai barrear hoje já começar, Valdomiro? Ô, rapaz, eu não sei. Agora que ele pra você filmar uma parte da casa? Não, é que eu. O que a gente faz? Eu não vou cozinhar. A gente barrear só a parte da frente, só um pedacinho pra você filmar. Isso, mas é isso que eu tava pensando. Tá, é. Tá, legal. E as pessoas que estão lá, elas falam? Fala, Chico. Só fala. Posso é, pra falar besteira, mas é coisa mesmo. Tá bom. Só meu Diditinho. Falou, tô indo lá. Bom dia, bom dia. Bom dia. O Dito eu conheço. É, tudo bom, Dito? O outro eu não conheço. Como que é seu nome? Anania. Anania. Isso. Você já tinha trabalhado com pau-a-pique, não? Não. Eu já. O Dito já, né? Já. Então, é. Casa muito, muito chique, viu? Eu não é? Tradição. Nossa. Eu também acho que é mais chique. Fazer. Nossa. E fresquinho. Fresquinho, a né? A Alexandrina vem pra cá e fica aqui. Sim. Que é... Aqui é mais fresco, né? É, aqui é muito bom. Mas é isso que eu falo pro povo, é mais barato e mais gostoso. Nossa, e que e o terrível. Povo acha que bloco é melhor, eu não entendo, não. Esse aqui vai ficar, esse aqui é cartão de visita. Você vai ver as tomadas do Taquari, tudo... Vai querer copiar. Vai querer copiar. Aí eu vou achar bom. E vai apoiar, e vai sair o comentário, nossa, vai passar de carro aí, nossa, olha lá que casinha linda. Você vai ver. É, mas já tá, a Alexandrina falou que já tá acontecendo isso. Já, já, tu manda ver. Olha como é que agora ficou, hein? Tá lindo. Só pra bater o barro. Agora tá só pra bater o barro, né, quase. É, só falta pouco, né? Falta pouco, só falta esse pedaço aqui agora, né? E uns lá em cima só e pronto. Uhum. Já bateu o barro. Vai ficar muito lindo, viu? O Dito, você já tinha feito casa de pau-pique, era parecido com isso? Era igual? Era... Isso, é igualzinho. É igualzinho. Igualzinho. Eu morei numa casa assim. Só que assim, o baldrame dela não era de bloco igual essa, né? Era de pedra. É, isso, de pedra. É. Só essa... isso que é diferente. Só isso que é diferente. É, só isso. E o telhado também. O telhado era do quê? De sapé. Ah, mas então você morou na verdadeira casa de pau-pique. Na verdadeira. Aí... Você colheu o sapé também pra colocar colhei nela? Colhei tudo. Aí é bom. Nossa, muito lindo. Ali no Viramorro, não sei hoje. Hoje acho que não deve ter. Tinha uma casa de quatro cômodos de sapé. Uhum. Coisinha linda ali na... Mas eles fizeram para lembrar dos tempos antigos? Não, tempo antigo. Ah, era antiga mesmo? Era antiga mesmo. Lá tinha um córrego que descia, aí corria água, eles fizeram um negócio de luz lá. Ah, sim, um gerador. Um gerador que não tinha luz. Uhum. Nossa, era bem, nossa, bem que, da roça mesmo. Que legal. Muito lindo, viu? Beleza. E você hoje mora numa casa de? De bloco. Não, só pra fazer um comentário. Hoje numa casa de bloco. Mas é porque mais, a turma acha que é mais fácil no depósito pagar lá e fazer de repente um crediário, qualquer coisa e ir fazendo, né? É. Mas se pensar bem, arruma uns pau de eucalipto, né? Nossa. Que não é caro, arruma
bambu, que sempre tem alguém pra dar bambu, tem, né? Tem, é. Isso aqui dá pra amarrar, você está amarrando com arame, né? É. Aqui, ó. E esse aí, o certo é com cipó. Então, o cipó, você acha cipó na mata? É. Se você não quiser fazer com cipó, amarra até com aquela sacolinha de plástico. É. Aquilo lá dá pra amarrar também. Dá. Né? A telha, se você não quiser comprar de depósito também, é. Dá pra fazer também, não dá? Dá. Com o quê? Ah, com o quê? Com sapé, né? É, mas dá pra fazer com folha de palmeira, né? Ah, isso. Tem gente que já vi cobrir até com casca de bananeira. Eu fiz quiosque com palmeira. Palmeira? É. Aí cobri. Você trançou as folhas, foi? Isso. Nossa, ficou muito bom. Você fez uns pentes assim? Isso, isso. Uns virou tudo pro mesmo lado? É, isso. Legal. Ficou muito bonito. Você morava onde, Tinho? Você que morava na Copic? Eu morava lá no bairro Varaduro. Nossa, lá tinha coisa da roça mesmo. Ainda tem alguma coisa tem, né? Ainda é meio rural. É. Mas a roça tá acabando hoje em dia? Tá acabando. Eu tô vendo aqui, vocês estão cortando bambu na maquita. É, tá acabando. Tem graça, mas? Não tem. Legal. Brilhante, eu não quero atrapalhar o serviço seu, Zé. Eu vou mostrar vocês fazendo aí. Vamos ver como é que é. Isso. Vamos ver como é que vem. Pegar a mão na massa. Eu já fiz muito isso aí também, Ditinho. É. Eu já construí muita casa de pau-pique. Esse aqui vai ser o cartão de visita. Esse aqui o povo vai... Nossa, passa a gente ali e já para ver. A hora que ela estiver pronta, então, nossa. E eu tenho certeza que muitos olharam e choraram, porque falou... Eu nossa, morava em morava casa... numa casinha assim, olha. Eu lembrei o tempo lá de... Não é? Nossa, muito lindo, viu? Até eu fico emocionado quando vejo isso. Muito lindo. Vocês estão fazendo com o bambu bem grosso, né? É. O Valdomiro perguntou pra mim se dava pra cortar em quatro, eu falei que dava. Não, não, mas assim é melhor, fica mais reforçado. É. Vai ter casinha. Vai gastar mais terra, né? É. Mais terra, tem aí um caminhão de terra aí. E homem pra barrear, vai ter, né? Isso aí que nós vai ver. Tá igual a casa de lá, que nós foi fazer o cara. Acho que ia uns 8 caras. Só eu e o... E o dono da casa e o pedreiro. Falei, aí cadê a turma? Não, pra barrear de pouco é ruim, viu? É. Mas dá um jeito. Ô Dito, vocês não fizeram aqui, ó. Mas o melhor é fazer desencontrado, entendeu? Porque você tampa de um lado e tampa de outro, entendeu? Ah, sei. Ele segura melhor, é. É. Não, não precisa mudar agora, mas... É porque aí vocês fizeram encontrado na mesma altura, tá vendo? É. O melhor mesmo é fazer desencontrado. É isso. Mas não tem problema, que o barro vai segurar. Não, ele vai segurar, de qualquer jeito vai segurar. Vai. Isso aí, depois de secar... Olha, a parede grossa, ela fica melhor também, porque ela isola melhor do calor. Isso, quanto isola, mais grossa, nossa, mais fresquinho vai ficar aqui dentro. Você vai ver como fazer o jardinzinho ali, com balança ali. Nossa! Agora, eu também teria feito ao contrário. Eu botava essa cana pra dentro, pra ela segurar o barro lá dentro, entendeu? É, também. Esqueci de falar isso pro Valdomiro. É. Esses arame é bom pra cortar a mão, bicho. Beleza. Eu machuquei aqui, ficou inchado. Não, e na hora que você tá passando o barro, porque você coloca e a hora de escorrer com a mão assim... É. Você não vai fazer andaime lá fora? Não, põe escada, né? Ah, põe escada. É. E pra barrear, será que... Ah, também? Vai ter que fazer andaime. Pra barrear tem que fazer andaime, né? Vai. Aí, ó. Ô, Valdomiro. Sim. Não é por nada não, mas tomou tudo isso aqui? De onde que veio essas garrafas? Nem toma esse negócio não. Sai pra... Olha lá o que tá escrito lá. Para tudo? É, já pensou? Para você não tudo. Tem nada então, né? Então, eu já sou parado, agora se parado. Se você é parado, vai parar. Você vai parar mais ainda, não dá, né? É, não, os... Alexandrina manda você. Tem uma química do caceta aquele negócio ali. É? Só que toma aquele cara, é louco. Onde você arrumou isso? Ah, nos bares da vida aí. Peguei lá o carmelo. O que você vai fazer nos bares da vida? Então, eu fui lá buscar esse negócio. Ah, tá bom, você foi buscar a garrafa usada. Tá bom, beleza. Aí eu pedi pro rapaz me deu. Aham. Uhum. E aí, você tá gostando da casinha? Tá ficando chique, não tá? Tá bom, né? Muito bom, vai ficar melhor ainda. Ao que barrear, né? Vocês compraram essa terra? Nós comprou, é. Quanto vocês pagaram o caminhão de terra? 130 merréis. 130 merréis. Até terra estão vendendo hoje, hein? Estão vendendo. Mas vale a pena. A terra é muito boa, né, Chico? É boa, é. Essa eu já olhei e já vi que é boa. Essa terra certa pra aqui. É. Ela é pilenta. Aham. Uhum.
Você acha que quer um monte de terra ali, dá pra barrar tudo? Nossa, vai dar e vai sobrar, Valdomir. É, tomara que sobe mesmo. Vai sobrar muito. É. Porque isso aí é uma casquinha só que coloca. É. Vai ver. Tá marcado o dia já pra barrear? Não tem, né? Então, Chico, isso aí é a Alexandrina que vai ver. Que dia que dá pra vir mais gente. Sim. Daí a gente vai fazer no dia que dá pra vir mais gente. Tem que fazer um mutirãozinho, né? Mutirãozinho, daí é mais rápido. É, com certeza. É, fica dois pisando barro lá, dois jogando barro na mão dos dois que tá batendo na parede. Uhum. E é por aí. Aí anda o negócio. E a cozinheira fazendo comida reforçada, e porque dá fome mexer com o Alexandrina pilotando o fogão pra nós. Dá fome. Isso aí é o radinho seu? É. São os escutadores. Você ligou por causa que tá filmando, né? É. Muito obrigado, viu? Não é igual a Alexandrina que eu chego lá, televisão ligada. Não precisa falar, não precisa falar muito obrigado, não. Eu sou educado mesmo. Alexandrina deixa o celular, tudo bagunçado lá. Não, Alexandrina é pancada a cabeça. É, né? Eu tenho dó dela por causa disso. Você tem dó? Por isso você casou com ela? É. Você tem dó? Pra ajudar ela. Pra ajudar. Ao contrário, ela tá deixando eu também pancada a cabeça. Ô, Valdomiro, você tinha falado dos bambus, eu acho que podia ser até mais fino, não precisava ser tão grosso assim, mas tá bom, não, vai tá dar bom. Certo. Vai dar certo, né? Ah, é. Forçado, né? Só que vai ficar, como fala, vai ter que botar mais terra, né? Não, mas não tem problema não, a terra tem bastante. É. É. Ó, sabe, tá vendo ali em cima, naqueles lugares ali, ó, que jeito que tá? É. Até ali é legal pregar uns pregos, ou atravessar uns arame pra terra segurar ali. É, né? É, porque senão ela não tem como ficar parada ali. É. É. Ou você vai deixar aberto ali, né? Não, não dá como... Ah, pode deixar aberto também. Não tem pode. Problema, pode. É, vai até onde tem o pau-a-pique, né? E até onde tem o bambu e o resto deixa aberto também. É, só até onde vem o bambu atravessado, né? É, aí o resto deixa aberto. Ah, legal, Chico, boa ideia. É, aí fica ventilado também, então, né? Então tá, então a gente vai barrear até aqui, no caso aqui. É, isso aí. Até aqui. Ah, oh, cachorro. Hã? Vai barrear até aqui. Não, não é isso que eu tô falando, não. É ali em cima, ó. Tá vendo? Ah, olha aqui. Esse pedacinho aqui, daqui pra baixo. Olha aqui, ó. Olha aqui na câmera, ó. Ah. Tá vendo, ó? Esse pedaço aqui, tá vendo? Esse pedaço que não encontra no telhado lá. Você fala lá em cima. Isso, é esse aí, é. Ah, e deixar, é. E desse você deixa aberto, é. É, porque aí ventila mais ainda. Porque ali não entra chuva, não entra nada. Não, tem um buto de beral, ó. Né? Né? O pessoal me liberou lá, Alexandrina. Ah, é? Então vamos fazer omelete. Tá na hora? Tá. Então vamos. Ale, eu vou passar banheiro. Pode tá? ir, agora não sei se tá. O meu tá, não tá tão sujo, mas esse daí, ó, não, se você não quiser. Vai no dela, é melhor ir no dela. É, porque daqui os homens tá indo. Os homens tá indo, Chico. Agora sim, fogão aceso, belezinho. Aí, Chico, não é por falta de fogo que você não vai comer o omelete. Agora eu gostei. Ai, Chico, vamos ver. Vamos fazer o omelete, pra dar pro fogo. Tem uma lenha reclamando aí. Tem. Ah, não é lenha, é a chaleira. Ah, é a chaleira? É a chaleira. Olha, aqui é tudo misturado assim, ó. Ah, é? Mistura é. Tudo. Mistura tudo. Não vai caber nesse lugar, hein? Vai? Acho que vai. Ai. Ai. Eu acho que é muita abobrinha. Então. Ah, mas daí você não põe tudo. Não, eu não vou pôr tudo não. Porque aqui já tem. Dá pra fazer aqui, ó. E você não bate o ovo antes? Não, precisa não. E será que elas vão se dar bem? Porque elas não são da mesma cor. Não, não são da mesma cor, mas ixi, é abobrinha. Hoje em dia. Não tem nada. Elas são. É uma da roça sem agrotóxico e a outra tem. A sua é sem agrotóxico, né? Isso. A minha é do Ceasa. Tá vendo? Onde você arrumou a abobrinha? É, o Valdomiro foi lá pro Nego, daí trouxe. Ah, o Nego irmão da Neia. Isso. Ok, abobrinha. É, quento. Cheiro verde. É, quento. Ah, quento. Quento não, salsinha. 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 Cebolinha. Cebolinha. Cebola. Nossa, você mistura tudo. É, cebola.
Ai. Quero ver que vai caber tudo aí, essa mulher tá falando. Eu acho que não, né? É. Ai, deixa eu ver. Não, agora é só o tomate. E o ovo? Que... E o ovo? Vai misturar aí? Vou. Ah, você gosta de lugar apertadinho, né? Pode sentar aí, amor? Agora. Aqui? Aqui. Agora, se você sentar lá é melhor pra mim. Pode um ser? Pouco de sal. Pra não ficar muito salgado, porque vai ter queijo. Tá bom. Olha. Ah, vai ter queijo. E, então eu acertei, né? É. Eu, mas é que eu tinha também, mas eu coloquei o seu. Olha lá. Um pouco de tempero baiano. Tempero baiano. Ó. Beleza, bastantinho, né? É. Deixa eu tampar pra não sair o cheiro. É facinho essa receita. Agora mexe todo mundo aqui dentro. Olha lá, tá vendo como é mais difícil mexer num lugar pequeno? Não é? Deixa. Ah, ela vai trocar. Para! Chico Abelha, seus palpites. Para, Chico Abelha. Esse foi certeiro, né? Não, esse tem uns que não é certeiro, esse foi certeiro. Tem alguns que é herreiro. Herreiro. Agora quero ver que essa daqui não vai dar, Chico. Agora dá. Ah, que vai mexer e já vai assar. Isso, hein? Já é vai assar. Não. É frito no forno. Ah. Não, isso aí é só pra misturar. Ah, pra misturar. É, só pra misturar. Só. Misture todos os ingredientes, despeje numa frigideira com banha de porco quente. Em 10 minutos estará pronto o seu delicioso omelete de abobrinha. A banha de porco fica muito grudento. Para de falar a receita errada, amor. Não, mas cada um faz o jeito que quiser. Você viu, né? Eu vi. Você tá filmando, Chico? Eu tô filmando, o povo olha depois como que é. Aqui, ó. A gente fala muito absurdo. É facinho de fazer e rápido. Agora põe o ovo. Eu acho que o que demora mais é acender o fogo, né? O que demorou mais é o que... Nossa, o Valdomiro fez uma fogueira ali. É. É que você bate o ovo assim, ó. É ovo de verdade, isso viu? Isso que eu ia perguntar. É, não, é ovo de verdade. Saiu de dentro da galinha mesmo, dentro, né? Dentro da galinha. Não foi do supermercado que você pegou, né? Tá bom. Agora põe aqui dentro. Aqui, ó. E aqui é onde... Gente, que vontade de dar mais palpite, sabe? Pode dar, mas eu não tô... Não, só dá um exemplo, não é um palpite. Dá um exemplo. Vou dar um exemplo, não é palpite, um gente. Um exemplo. Um exemplo. Bate o ovo numa tigela grande e depois você joga abobrinha, pra não deixar... Assim, ó, fica não, mas não fica. Aquele monte ali dá um desperdício. Ah, fala desse regime. É só colocar um pouco aqui e mexe, eu faço assim também. Ou senão você pega um pãozinho... Ah. Ou pode dar a tigela pro cachorro lamber? Não. Não, porque se der, ele aprende a pegar ovo. Pegar ovo, né? Ah. Tá certo. Hein? E aprende eu não mesmo, deixo, né? Aprende. Eu não deixo nem a casca fácil, porque eles não aprenderem. É. Eu conheci uma pessoa também em São Luís Paretinho que não dava nem as peles do frango quando é, limpava. Nem pena, dou. Nem é, pena. É, nem pena. Eu não dou nem ovo. Pra não estimular, né, o cachorro comer galinha. É. Por isso que eles enterram bem fundo pro cachorro não pegar. Não, ah, ela queimava a pele e as penas no fogão a lenha. Lembra, amor? Andréia? Sim, sim. Queimava tudo no fogão a lenha. Hoje daqui essa semana mataram um gambá. Ah... Alexandrina gosta. Hã? Era pequenininho? Não, grande. Não, disse o gambá, ele protege muito a gente, não. Né? Ele mata muito esses bichinhos. Não, mas ele bebe ovo e come galinha. Ah, mas também tem eles que ter um preço. Ele comer. Protege, mas tem que ter um preço, né? Não. Tem que dar o ovo pra ele. Não, ele... Agora eu vou pôr o tomate. Tomate. Aqui. Falta mais nada, né? Falta mais nada, agora é só fritar. Aqui, ó. Mais algum palpite, sem ser palpite, amor? Não, melhor ficar quieto agora. Mas não é palpite. Não, lá no rancho de palpite já fiquei quieto, porque eu fui falar um, o Ditinho já deu uma paulada em mim. Sério? É. Não, pra cortar o bambu. Quem que tá aí? Quem que tá aí? Dois empregados. Mas quem que é? A Alexandrina agora tem uma equipe de empregados. Não, aquele que ajuda você não tá aí? Não sei quem é. Quem é o nome daquele que ajuda você? O Cachoeira? Você? Cachoeira. Não, Cachoeira vem sexta-feira. Ah, tá. Cachoeira é famosinho. Cachoeira é bom nesse calor, né, bicho? Cachoeira. Ah, cachoeira é lá perto de casa. Tá precisando. É. Vamos lá. Vamos lá, porque o negócio aqui hoje é outro. Aqui, tá. Alexandre, a gente pode amenizar o sofrimento dessa chaleira? Pode, peraí que eu vou tirar ela daqui. Porque ela tá sofrendo. Tá chorando, né? Menino, você não sabe. Olha. Ela tá seca, ela tá vazia. Ela tava começando a queimar já, né? Eu acho que ela queimou. Mas se ela tava fazendo barulho, ela não queimou. Ah, é? É.
Deixa eu ver. Tô chamando? Ela ia começar a queimar, Alexandrina. Olha. Nesse instante. Eu vou pôr uma gotinha de óleo. Deixa eu ver. Esqueci do óleo. Gente, que fumaça. Isso aí é pra quatro homens e duas mulheres? Não, é que tem comida ali também. Ah, bom. Carne. Ah, bom. Tem... O soborou de ontem. Sim. Soborou, ah bom. Ah, é. Soborou de ontem. Feijão. De ontem. Feijão queimado. É, como você sabe que chaleira tá queimada. Ai, cara. Esse Chico eu vou te falar. Não, eu olho tudo. Ele olha tudo. Olha e cheira, né, amor? É. Olha e cheira tudo. Isso que a mulher falou outro dia, olha, Sandrina, por que que o Chico cheira? Eu digo, ai, minha filha, eu não sei. Falou o quê? Por que o quê? Porque ele é muito sensível, ele percebe cheirinho das coisas. Não, o que a mulher falou? Por que o quê? Por que que você cheira tudo? Ah, é? Não, ela só perguntou. Ela só perguntou. Falou que é loucura. Você... Eu digo que é loucura na cabeça dele. E você me aceita assim mesmo, né? Pois é. Tá bom. Fazer o quê, isso, né? Que importa. Aliás, eu acho que é por causa da loucura que você me aceita. Se eu fosse normal... Não aceitava, né? Deixa eu não, fica sem graça. Normal. Normal tem um monte aí. Tá bom. É que eu achei. Então, mas se a pessoa tiver um teflon bom, não precisa... Não precisa pôr um fiozinho de óleo. Só mas... que essa daqui não é das melhores. Sei. É, parece que é. Por que, que você comprou uma barata, Alexandrina? Não, parece que é das boas. Não, eu não comprei, eu ganhei. Cavalo dado no seu óleo dele. Ah, é? Você já usou e grudou? É. Porque ela parece tão boa. É, mas não é não. Não é, né? Caiu o tomate. Tomate tá caro, viu, gente? Aproveita mesmo com um pouquinho de ferrugem. Não, olha, mas você sabe que o ferrugem é muito bom, é bom pra anemia, você sabe, né? Eu sei. É, que até põe prego no feijão, né? Então, é. É sim. Falar em pôr prego no feijão, o que que aconteceu com esse aqui? E daí essa panela, ela não é boa. Ah, a panela de inox. É. Queima mesmo. Queimou. É. Aqui, ó. Você vai fazer tudo de uma vez? Não, aqui eu já vou fazer essa daqui. Em duas vezes? Duas vezes. Viu? Acho que dá até três aí, né? Que tá bastante. Aham. E essa receita, que canal que você aprendeu, Alexandrina? Não, essa daqui é que eu faço... Ah, quando... Foi uma advogada que me ensinou quando eu trabalhei. Aquela que ensinou a fazer isso. As coisas vegetarianas, né? Aham. É. As meninas adoram. Eu faço ela de batata, de cenoura. Hoje eu tava com desejo de comer batata. De verdura. De todo tipo de verdura. É de taioba, ia ficar uhum, delícia. Também, é, mas você sabe que nunca mais eu vi taioba? Então, as últimas lá em casa você eu não viu porque você não gosta, porque senão você tinha aí no seu jardim, tenho certeza. Não, eu fui outro dia lá pra ver se eu achava muda. Aquela que a gente viu, achou. Pra ver se eu achava muda. Já e não achei. O que eu quero é muda de... Que eu já pedi pro Chico, é muda de... Eu quero plantar jurubeba aqui. Ah, é jurubeba, é. É, jurubeba. Jurubeba eu vou trazer. Ô, Alexandrina, posso dar palpite ou não? Pode, né? Pode. Esse fogo tá muito forte, eu acho. Eu acho que sim, né? É, eu acho. Vai queimar embaixo e ficar cru em cima. Peraí, deixa eu tirar aqui. Tá. Nossa, também. Ela aceitou meu palpite. Ela já tava falando que o fogo tava forte, que o Valdomiro foi muito forte. Eu já tirei. É que quando a gente acaba de acender, é complicado, porque ele não tem brasa, então fica mais difícil de regular, né? É, esse fogo é pra doido. Na verdade, é que esse fogão é muito quente pra essas coisas. Aí, bota a chapinha ali, que aí você cozinha só na caloria da chapa, é mais legal. Eu acho. Eu mesmo, né? É. Olha, hoje eu tô aceitando os palpites aqui. Tá né? Boazinha. O Chico tá bom de palpite. Hoje, ó, só tá de palpite novo. Deixa eu ver se vai dar certo, viu? Não, mas agora você bota na outra de trás, porque essa tá fria ainda, isso. É. Deixa eu ver se vai dar certo. O segundo omelete vai ficar melhor que esse. Eu acho que sim. Agora, eu quando faço omelete, sétimo palpite, eu boto uma tampa, porque daí segura mais a caloria. Aonde essa tampa? Da aqui? Frigideira, né? Não, não precisa, eu faço sempre. É, você é apressada mesmo. Mas ela tem tampa, essa frigideira? Não tem. É. Esqueci de falar, as tampas vêm separada, Alexandrina. Panela é, sem comprando tampa. Comprando, é, vende separada. Vende sim. A frigideira é ruim. É a frigideira, né? Ah, hoje tá fácil botar a culpa na frigideira, no fogo forte, na pressa. Quem mandou deixar o gato? É.
Você não tem aquelas pazinhas de usar com essa... Mas isso aí é bom, né? É, é de madeira. É de madeira. Não, é que as pazinhas são mais fininhas. Mais molinha assim, baixo, né? É. Eu acho que ela gruda, não. Fininha. Ela não gruda no negócio? Né? Não, ela é pra essas coisas mesmo, essas panelas mesmo. Depois a mulher vai assistir o vídeo. Ela vai falar assim: como que você aguentou aqueles dois dando palpite? Eu tô dando palpite, né? Agora é dois, né? Dois dando palpite. Não, mas eles vão falar: você quer postar quanto? Mas eles sempre falam: se a gente ficar um santo, eles falam. Se a gente for o oposto, eles vão falar. Ai, também. Valeu! Meu Deus do céu. Aí eu falo assim, já faz muitos anos. Já tá acostumada, né? Eu não sofro frio. Eu falo assim. Viu que frigideira? Tá soltando? Tá, mas ela ajudou. É porque ele é muito forte, ele o fogo. Ele é muito forte, o fogo. A culpa é de quem? Pediu pra fazer aí? Não, a culpa é da Alexandrina que da esqueceu de comprar. Não, é da Alexandrina. Ela tem dois botijões e deixou faltar. Amor, o que foi que caiu aí? Falar nisso, isso não dá pra você fazer. Não. Falar nisso lá em casa, você comprou gás, não? Não, isso que eu falei, que eu ia te lembrar. Tá vendo? No dia, não vai pegar. Amor, eu caí. Ai, você caiu também, Alexandrina? Eu caí. Não, ela pior caiu. Que eu caí também, né? Ih, essas mulheres estão tá tudo mas, caída. Ó, por conta que pra caiu ele onde que você amorteceu a queda. No peito. É, bag, ela falou. Não, mas quando é assim. Já contou no outro vídeo, né? Daí espalhou assim, eu digo, pô. Não, mas depois começou a doer assim, sabe? Digo assim, ai meu Deus, será que machucou lá por dentro? As vantagens de ser grandona. Deixa eu tirar minha omelete aqui, porque... Ah, você vai virar agora. Essa omelete hoje não tá muito... Católica, não. Ô, oh, mas tá linda, é gostoso tomar uma queimadinha. Ah, é, mas deixa uma coisa aqui, tá vendo que ela gruda? Ela gruda, né? Ela gruda. Ah, mas esse queimadinho é gostoso. É, deixa eu pôr mais um pouquinho de óleo. E ela é ruim mesmo. Mas isso não é falta de coisa, isso é falta de Alexandrina tomar vergonha e comprar uma... É, eu não quis falar isso porque eu já tô muito chato hoje. Mais uma chatice. Agora você está milionária, pode comprar uma panelinha melhor. Não, né? Eu não tô milionária, mas também não sou das tão pobre. Eu nunca fui pobre. É, agora que você progrediu um pouco. Pois é, mas eu nunca fui pobre. Pobre é quando a pessoa não tem coragem de trabalhar, não é verdade? Mas quando a gente tem coragem de levantar 5 horas da manhã e sair à luta. É, não é pobre, né? Não. Mas tem gente que é pobre ainda, ser pobre por dinheiro ainda é pobre de espírito, que não tem coragem de trabalhar. Muito bem. Não é verdade? Eu não. Eu tenho espírito. Gotas de sabedoria com a Alexandrina. Antes era só o Valdomiro que dava, né? Mas não, mas... Agora é você também. E trabalhar não é ter um emprego, é você fazer o trabalho. Fazer o trabalho. Não tem uma coisa, faz outra. Faz outra. O Chico pra mim sempre foi um exemplo. Eu não, eu faço... Faxina, limpo. Eu faço. Agora não, agora eu não quero fazer, mas tô legal. Não, mas também você já tá, né? Já tô de idade. Na terceira idade, né? Não, e você tá trabalhando e tá trabalhando pra você. Pois é. Você tem seu canal, você trabalha pra você. Olha lá, vamos lá, então vamos. Eu sou exemplo do que, amor, que você ia falar? De uma pessoa que está sempre trabalhando, que não precisa ter emprego. Você nunca teve um emprego formal, você nunca teve a sua carteira assinada, mas você sempre trabalhou e trabalhou de forma criativa. Sim, nunca teve, né? Assinada. Não, então, ele nunca teve. Na verdade, eu tive. Quando eu tinha 10 anos, eu trabalhei. É, ele trabalha desde criancinha, ele sempre foi atrás de serviço, não desse trabalho de formal, né? Você tá empregado em alguma coisa. Então você vai abrindo a sua criatividade. O Chico já vendeu coisa, já cozinhou pra... Eu já vendi sanduíche, sabia, Alexandre? Na rua? Ganhou tanto dinheiro vendendo as coisinhas dele. Que comprou o primeiro sítio dele. Sério? Foi assim. Vendendo coisa. É, cozinhando. Por isso que assim, que tem gente que não tem, não é por isso. É porque é pobre mesmo. Por isso que ele gosta tanto de cozinha, de culinária, e fica falando, dando palpite, que ele quer que todo mundo faça e possa se virar com isso. Vai vender uma então, coisa. Na crise, uma coisa mais fácil de ganhar dinheiro é com comida. Com comida, né? É, porque ninguém fica sem comer, né? Ninguém fica sem comer. É verdade. Ao contrário, a gente tá mais triste por causa da crise. Aí come mais. A gente come, né? É. Deixa eu ver aqui. É triste falar, mas é isso, é né? É triste falar, mas é verdade.
Uê! Ai, que lindo! Aqui, ó. Agora eu vou pôr mais. Tá. Essa aqui pode ser sua, Alexandrina, porque o próximo vai sair melhor. É? Ah, segundo sempre sai melhor. E por quê? Porque a cozinheira pegou a prática já. É, já sentou o tamanho. Não é a prática, é que a frigideira... Já esquentou, o fogo tá melhor. Eu vou fazer que nem a Adriana falou, eu vou ver aqui. Fazer em três já? É. Vou fazer três. O líquido é da abobrinha? Ah, o automático é o também, ovo, né? Não, acho que é o tomate que solta um pouquinho. Isso, é. E é legal que você não pôs nada de farinha, né? Nada de farinha, não. Não precisa, não, né? Não é bom pôr farinha, ela falou. Ah, mas e tem aí gente não vai que ficar coloca do legume. É, tem gente que coloca, mas o ovo, com o ovo ele já une. É. Entendeu? Olha aí, mas quando você faz com batata, você cozinha a batata antes? Não, batata crua também. Vai crua? Vai crua, tudo bem cru. Fininha. É, bem fininha. Bem ralada assim também. Na verdade dá... É, eu ralo assim essas tirinhas. Hã? Dá pra comer batata crua, sabia? Dá pra comer, dá. Dá. É. Mas quando você faz com a batata, daí já a batata já cozinha. Ela já cozinha. É. Qualquer coisa que der pra ralar de legume assim, funciona. É. Aí já... Ai, de batatinha salsa, sabe? Mandioquinha. Deve ser que ficou uma delícia. Mandioquinha salsa é gostoso, né? É. Já fez com mamão verde? Não. Chuchu? Mamão verde. Chuchu já. Chuchu ralado? Já, eu fiz. Bom. É. Ficou gostoso? Ficou. Fica muito gostoso. Com tudo que você faz aqui. Qualquer cenoura, aquela beterraba, tudo eu já fiz assim. A gente já filmou isso aí, sabia? Já? Já fizemos um com cenoura, um com beterraba. E com abobrinha. E com, não sei se foi com abobrinha, foi com alguma coisa. Mas já temos esse vídeo. Ah, é. Tá. Esse aqui é repeteco. É, pra quem perdeu o outro, vê. Então, mas também pra quem começou agora, né? É, pra quem tá conhecendo a gente agora, né? Ela podia, se você quisesse, podia assar no forno também. Também pode, pode. Mas é que aqui é mais rápido. Quer ver? Que agora tá na chapa, por isso que tá demorando mais, viu? Mas tá indo, ó. Tá indo. Ai, Jesus. Tá indo. Com tomos empurrão, tá indo. Aí, Ale, olha pra câmera. Oi, Ah! Essa cara aí já é a marca registrada dela. Teve um homem que pediu que era pra Adriana cantar um dia que a Adriana fosse cantar uma música assim. Como que é a música? É. Ah, é! Lembra? Chuá, chuá. As águas correr, chué, chué. Ah, é? As águas agora só que eu esqueci o nome dele. Chué. É. Quando eu estiver podendo tocar. Quando eu puder. É. Mas canta sem violão. Sem violão. Nossa. Então, não sei se é essa música. É essa mesmo. Que pode ser aquela também. Xoxo, a cada uma cara. Não, não sabe, é essa, né? Mesmo. Não, é essa que só é essa, chuá, chuá. Essa que eu sei, meu pai sempre cantou, que é deixa a cidade formosa, morena, linda, pequena, e volta ao sertão. Beber da água da fonte que canta, que se levanta do meio do chão. Se tu nasceste, cabocla cheirosa, cheirando a roça do peito da terra, volta pra vida serena da roça, naquela palhoça no alto da serra. E a fonte a cantar, chuá, chuá, e as águas a correr, chué, chué, parece que alguém que cheio de mágoa deixa de quem há de dizer a saudade no campo das águas, chorando também. Que lindo. Amor, eu acho lindo cantar sem violão também. Essa é meu pai. Meu só pai não bato palma falando, porque eu tô com as duas, uma mão ocupada. É um moço que pediu assim, fala pra Adriana cantar aquela música, Alexandrina. Ali, que música que é? Chua, chua. Eu acho que eu conheço. Então é daquele do macaco, né, Ale? Chua, chua. Não, mas era essa mesmo, essa de só chua. Ele cantou um pouquinho? Ele cantou. Ah, cantou. Então é. Só que eu esqueci o nome dele. Então foi especial pra ele. Foi especial pra esse moço que pediu essa música. Eu cantei só um pedaço. Ela tem mais? Tem mais, mas eu não lembro direito.
Tem que pedir pro meu pai cantar de novo pra mim. Mas você não tem naquelas partituras suas? Tenho, as letras. Tenho, tem porque meu pai deu pra mim as letras, né? Ah! Mas meu pai canta ainda essas músicas. Ele canta? Ele canta, ele toca violão, Ale. Ah. E ele, a coisa que ele mais gosta de fazer nesse tempo assim, sei, o processo dele, ah, é ficar cantando. Ele tá com. Ele tá bem de cabeça, só não. Não, só tem, não, não, tá bem de corpo. Ao contrário, ah, o corpo tá muito forte, muito cheio de saúde, corado, fortão mesmo. Mas não lembro mais das coisas. Ah, não lembra. É assim. Ai, eu não quero ficar. O pai do Chico foi assim também. Foi. Hã? Ah? Meu Chico. Pai também. Também ele ficou não, mas, bem e esqueceu. É, mas o corpo também foi junto com a cabeça. É, o pai do Chico acabou feito um vegetalzinho. Aham. Assim. Mas primeiro foi esquecendo, esqueceu. Só que eu já programei que eu não vou ser igual. Por quê? Não, eu vou cair assim, eu vou estar filmando e fazer. Ai, credo, que não seja perto igual de mim. Igual seu Kim. Igual seu Kim, meu amor. Ei, que não seja perto de mim. Por quê? Vai te assustar? Vai te dar trabalho, né? Não. Pode ser junto comigo. Ah, né? Não, não sei que é quando estiver filmando comigo. Eu vou cair perto de você, amor. Eu já vi um caindo, um morto, eu não quero ver mais. Não, que seja junto comigo, que eu senti que ele tá indo, nós vamos junto. Ah, você vai junto? Tipo assim, ó. A mulher, o marido morreu, e a mulher achou que estava vivo. E ela não sabia que ele estava morto. Foi fazer caminhada, quando chegou, chamou ele. E ele tava morrendo dormindo. Então, que nem o seu Kim, que a gente filmou quando a gente, antes de ir lá pra São Paulo. É, foi assim também. É? Foi um assim? Um homem vigoroso, vigoroso. Dançou pra gente, Alexandre. Dançou catira. Foi linda. Sei. E o Chico, a gente falou, nossa, que homem forte, né? E o Chico falou, esse homem nunca vai morrer. Um dia ele vai sentar e vai falar, acabou. Acabou, já posso ir embora. A gente foi embora. Essa noite que o Chico falou isso, ele fez a oração dele, sentou e morreu e foi embora. É porque alguém falou que a pessoa não podia parar de trabalhar, porque senão morria. Eu falei assim, não, esse homem aí, ele sabe a hora que ele vai morrer. Ele vai sentar no sofá. E essa quebrou. E foi o que aconteceu. Essa grudou. Aí, ah, mas você põe por cima. Tá vendo que a frigideira não é? Pode filmar isso aí, Alexandre? Pode. Ah, ainda bem. Pode filmar. Vamos filmar o nosso erro. Não, gente, mas olha só, a frigideira tá escrito que não gruda. Que não gruda, mas... Fala a verdade. Eu vou, mas vou... também não tá escrito que é pro fogão lenha, né? Também, né? Pode ser que a pintura dela esteja... No fogão a gás ela não gruda tanto? Tanto não, mas eu vou... Mas se ela gruda com tefal, ela não é boa, não, né? Não é boa, não. Ela nem fez vergonha. Tão bonita, né? Tão bonita, mas nem tudo que é bonito é bom. Agora, sabe qual que é o melhor de tudo? De ferro. É, mas essa gruda, não gruda? Não, de ferro eu faço omelete direto. Faço mas a, passa a A minha de ferro, ela já tem uma camada embaixo dela que ela já parece um teflon. Já. Ah, tá. De tanto usar, ela já ficou com uma proteção. Eu queria umas de ferro levinho, amor, nem existe. Valeriana. De ferro acho que não tem, né? Não, porque daí não tem muito sentido, né, também. De barro é mais leve? Não. Não. De pedra? Também não. Agora eu vou pôr aqui nessa. Última chance, hein, Alexandrina? É, pois vai é. Dar super certo. Agora vai dar certo, você vai ver. Não, a outra também deu certo, gente. Pelo amor de Deus. Mas não ficou, já pela cara da Alexandrina, eu vi que não ficou exatamente não, como não ela ficou, queria. Não ficou que nem eu queria. Que nem quando você faz o fogão não, normal. Não. Agora eu, quando eu faço o omelete assim, eu boto a tampa e deixo na última coisa ali e vou embora. Ah, é? É. Eu não. Que ela vai bem devagarzinho, sabe? Mas no fogão a lenha? Não. Fogão a gás, na última, né? É, na última lá que é mais friozinha, né? Aham. Ah, tem que calcular, porque se o fogo estiver quase apagando, dá pra deixar na primeira também. É. Mas vamos ver aqui. Nossa, fogo tá com fome. Tô com fome, Alexandrina. Você tá com fome? Hoje eu vou comer bem. Eu tô com o ovo aqui. Ele é ganto ainda. Você comeu ovo? Ela come ovo de manhã. Muito. Ah, fazia dias que eu não comi porque eu não consigo virar o ovo na frigideira. Ah, tá. Aí minha filha chegou, pediu pra ela virar. Aqui é comida pros moços. Ah, isso é comida de verdade. É que é. Comida de verdade. Mas essa daí não é. Não é delicioso. É que é carne, é isso? Aqui é. Carne, arroz e feijão, né? Carne e abóbora aqui, patifó também. Esses dias eu tô fazendo comida de patifó. É a pressa.
queijo ralé pra ficar salgado. Ia? Tá bom assim. Ah, tá. Esquecemos, mas... Qual a delícia, senha? Tá sem, tá gostoso? Tá. Depois eu vou fazer suco ali de limão. Ali tá feio, mas tá gostoso. Não tá feio nada, tá bem bonito. Pra você ver, colorido. Que não é só as coisas bonitas que é gostoso. Os feios também. Canela velha e comida feia. Pois é. Vai, se falar que isso aí tá bonito, pelo amor de Deus, né? Ô, Chico, não tá feio, sabe por quê? Porque vai encher a barriga também. Então. É isso mesmo, não é? É feio falar que tá feio. É feio falar que tá feio. Vai encher a barriga da gente. É isso mesmo. Agora não. Então, gente, ó, tá lindo. Tá lindo, olha que lindo que a Alexandrina fez. Ó. Eu achei lindo mesmo. Parece lindo. Vai encher a barriga. Então, porque às vezes a gente diz que tá feio e tem. Às vezes tem lugar que não tem nem isso aqui. É isso comer. Aí. Então tá. Gente, desculpa aí, tá lindo. Tá mais gostoso do que lindo. Tá delicioso. Eu vou achar esse chique pra fuder. Não filma eu comendo, senão eles vão ver se eu como de um jeito não muito feio. Bem. Amor, come do seu jeitinho, tá bom? Eu te amo. Alexandrina. Nota 10. Oh, obrigada. Eu só ia ser melhor se tivesse gelado pra refrescar esse calor. Ah, pelo amor de Deus. Aff, Maria. Você não vai comer, mano? Não, mano. Gente, obrigado. Vai ter abraço hoje, né? Vai ter? Vai ter um pouquinho. É. É a última vez que eu vou dar abraço. Eu consegui. Já é a segunda vez que ele fala, a última vez que eu vou dar. Eu consegui anotar acho que 8. Uhum. Mas, gente, tá muito difícil com anotar, a mão esquerda. Né? Ah, tá. E anotar com a mão esquerda tá muito difícil. Você não quer mandar mais abraço? Por que eu não quero? Uhum. Eu já tô. Meu braço tá muito cansado. Ah, porque tá. As pessoas já estão entendendo que um abraço é pra todo mundo. Ah, sim. Pronto, amor. Um abraço pra todo mundo. É. Eu vou fazer isso. Obrigado. Faça um abraço. Um abraço. Para ai. Todo mundo. Vai sair um suquinho do que aí, Alê? Suco de limão com. Com casca. Não, suco de limão com. Tem folha? Aquela folha. Hortelã. Não, não é. Ora com nobre. Ah, como que a pessoa não. Esquece as coisas assim fácil? A né? Idade, a idade. Deus, que me de guarda. Não, mas eu ando demais, cara. Que é isso? Mano, mas é normal, cansaço, estresse, tá preocupado construindo coisa. É. Preocupado com material. Ó, isso aqui, se deixar assim, vai queimar. Tire lá pra trás, deixe lá pra trás. É, porque aqui já tá quente. Ele já tá, velho. Ia queimar mesmo. O senhor tá precisando de um assistente, viu? Pois é, né? É. Quando galinha nascer dente. Vou arrumar um assistente. Quando galinha nascer dente. Eu tenho um assistente, Valdomir, que ele tá fazendo o. É, mas hoje ela tá desassistida. É. Lá, quando galinha nascer dente. Terminar de comer. Vai. Ué, já encerraram o expediente? Já. Eu vim convidar vocês pra almoçar, se vocês beleza. Não estavam com fome. Ah, nós estamos. Justamente. Opa. Falta um pedaço ainda, né? Ô Valdomiro, é o seguinte, a Adriana já tá querendo ir embora. Vocês estavam pensando em terminar primeiro pra depois dar uma barreada? Como vai fazer? É, porque só barreado, né? Oi? É, porque vai sobrar pra outro dia, né, Chico? Vai, sábado, você vai acompanhar. Não, então não vou esperar não, domingo. Porque ela já tá com 5 minutos. Daí você ela acompanha chega... geral, direto. É, então tá bom. Pode ser, Chico? Não, eu vou, no dia que for jogar terra, eu venho. Então, sábado aí, né? Vai ficar aqui o dia inteiro então, jogando aí terra. Aí você filma com o que você quiser, o barriado. Beleza, beleza. É melhor. Pode ser assim? É, é que eu pensei que ia terminar hoje já. Não, não. Não, terminar aqui, vai, aqui, só que é mais tarde. Não. Que só tem aquela parede lá, ó. Aham. Uhum. Tá bom, não, aquela eu venho no, no dia. Lá, só. Eu venho no dia do barriado. Não, isso aí demora ainda, bicho. Demora ainda. Na velocidade demora. Que vocês estão, vai demorar isso aí. Vai. É. Vai. Não, eu ainda tenho que buscar mais babu ainda. Então, tô vendo que vai faltar. É, então vai ser pra sábado mesmo. É. Tá, tá bom. Cê, sábado você vem aí. Então vou dar os abraços com a Alexandrina aí. Filma à vontade. É. Ô, Valdomir, olha a indecência. Obrigado. Bom, vou é que tava filmando, né? Você não perde nada, né? Vai lá não comer. Não perde nada, gente. Vamos comer. Vai lá que o rango tá bom. Ah, ah, tô arrumando o cabelo. Tá arrumando o cabelo? Cabelo é. Vai, então arruma. O cabelo do zóio. Tem que aparecer bonito.
Olha, chega. Chega, dá ar na câmera ainda, Zinho. Dá, dá ar. Na hora sagrada. Hora sagrada, hora bendita. Nossa, hora sagradíssima. Vou mostrar o seu dito se servindo. Essa comida no fogão de lenha é 10, hein, meu amigo? Essa é muito essa boa. Essa é a melhor, eu acho que não é nem 10. Essa é a melhor. Essa aí não tem nem nota pra ela. Como na bacia. Lá em casa todo mundo come na bacia. Sério? Vai variando o tamanho. Tem bacinha, tem baciona, mas todo mundo come na bacia, que é mais gostoso. Tem um omelete ali ainda. Tem omelete. É aqui na mesa, omelete. Então, moçada, depois de um omelete simples, que estava muito gostoso, estava lindo, né? Estava lindo, colorido, verde, vermelho, tá bem italiano as cores da Itália. É, que o gás acabou na hora de fazer o omelete e a gente teve que acender o fogão também. O omelete estava tão bonito que parecia uma paisagem de primavera, que acabou de começar. Só comparável à beleza dessas duas flores que estão atrás de mim. Viu, gente? Viu como eu tô inspirado? Mas é, o melhor de tudo é que tava gostoso, tava, né, amor? Então, e é isso que a barriga da gente alimentou, é saudável e muito rápido, né? É, na verdade, só faltou um alfacinho, né, Alexandrina? É, mas é que o alface, que as galinhas quebrou. Ah, é? É. Tipo assim, aqui não tem alface. Não foi as galinhas, foi os cachorros. Quebrou no dia. E é um lanche bem rápido. Que dá pra você fazer no almoço, mas dá pra você fazer de tardezinha também de lanche. Não, é pesado, né? É levinho. É um omelete super diferente, gostoso, né, amor? Bom, gente, então agora nós vamos para... Os abraços. Não, os últimos abraços. É dentro do mim que tá dizendo que é os... Porque o Chico Abelha não aguenta mais e a minha... minha esposa... Anotadora de abraços. Eu ia falar secretária, mas depois ela ia comer o meu toco. A não, esposa, eu sou secretária também. Secretária minha esposa particular. E secretária particular. Secretária particular. Exclusiva da colmeia. Arrebentou o braço. Então, é o braço direito. Eu escrevo com o braço digito, com o braço direito. Então, com o esquerdo, tá difícil, que eu tenho que segurar o celular e digitar ao mesmo tempo. Então, por enquanto, mais uma vez, vai ser a última vez. Certo? A última nós vez. Vamos dar abraço. Abraço! Abraço! Olha lá. A Dona Maria e a Elaine e o Joelson de Guarabira, Paraíba. Um abraço. Abraço. A Dilson de Limeira, São Paulo. Um abraço. Abraço. Zé e Camila de Curitiba, Paraná. Um abraço. Um abraço. Kátia e Maurício e os filhos Bruno, Débora e Vitória de Ribeirão Pires, São Paulo. Um abraço. Abraço. Cida Castro de Suzano, São Paulo, que faz anos dia 7 de outubro. Um abraço. Um abraço, Cida. Daqui semana a pouco. Que vem. Quarta-feira que vem. É, um abraço e os parabéns. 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 Parabéns, parabéns. É, ganho parabéns pra você, né? Verinha de São Paulo. Beijo, um abraço. Verinha. Um abraço. Terezinha de Araçariguama, interior de São Paulo. Um abraço. Abraço. Paulo Camarão de Taubaté. Um abraço. Abraço. Esse já ganhou da última vez, hein? Camarão não esquece, né? É, Paulo Camarão só tem um, né? A Tuca e o Tião de Cruzília, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Rosângela e Pedro de Campinas. Um abraço. Abraço. O João Marques e a Eduardo e o Arthur de Farol da Barra, de Salvador, Bahia. Um abraço. Ah, parece que eles encontraram com vocês. No Farol da Barra. Ele é de Camaçari, na verdade. Por isso eu coloquei Farol da Barra, que era para lembrar eu disso. Eu lembro do João. Ah. É, o Neuza e Lisandro de Gravataí, Rio Grande do Sul. Um abraço. Zezinho e Nicinha de Açaí, Paraná. Um abraço. Marlene de Timóteo, Minas Gerais. Um abraço. E a Sônia e o Renato do Rio de Janeiro. Um abraço. Quem não recebeu abraço? E a Tuca que passava a roupa da sua mãe, agora eu lembrei. A Tuca pediu abraço? Pediu. Um abraço. Um abraço, Tuca. E quem não recebeu abraço, sintam-se abraçados
Um abraço. Porque agora não vai ter mais, né, gente? Sintam-se todos abraçados. Todos abraçados, para quem eu esqueci o nome também. Depois a gente vai estar mandando mais abraços. Um abraço. Um abraço bem temperado da Alexandrina e um abraço bem melado do Chico e da Adriana. Melado de mel. É, de mel, foi isso que eu falei. Não, pode ser de suor também, porque hoje tá um calor lastrado. Tá um calor. Tá bem calor, muito né? Muito quente. Ale, até sábado então nós vamos fazer o barreado? Se Deus quiser, sábado. Beleza. Barreado, tem uma comida que chama barreado. É isso também, que eu ia perguntar. Né? É? Podia fazer o barreado comendo barreado. Como que é o barreado? O barreado é mandioca, carne, com cozido. Que é acho que é uma vaca atolada. Ah, tá, aí chama barreada. É, mas chama barreada, depende do lugar. Não, é você acha que bota dentro de uma panela de barro e quebra a panela? Mentira, sei lá. Mentira. Não acho quebra. Que é, não, sim. Não. É. Como que vai quebrar? E vai comer o quê se quebra a panela? É com mandioca, é carne e mandioca cozida. Sei. Na panela. Vaca atolada. Carne cozida, cozinha bastante, depois no final cozinha a mandioca também. Tá. Só não atola ela no barro ali, porque senão não eu come. Eu vou passar não. Olha que legal fazer barreado comendo barreado. Comendo barreado. É, eu vou pegar a receita pra você. Eu passo pra você depois. Ah, tá bom. Que é uma panela só de carne e um arroz, só isso. Só a carne mas não tem a mandioca? Carne com mandioca, junto. É junto. E o alface, não tem? Não, amor, não vai ter, as galinhas comeram tudo. Ah, é, o que sobrou, elas vão terminar de comer. Ó, cortar essas galinhas, cortar as asas dela.